I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Gente, então tô aqui preparando meu café e olha só, eu vi essa dica na internet, é muito legal para fazer torrada na air fry. Então eu coloquei aqui a 200 graus, né, por 5 minutinhos e olha só como que o pão ficou bem tostadinho. E dá pra fazer com pão francês também. Tu coloca 3, agora com pão francês tem que ser um pouco menos, né, uns 3 minutinhos aqui a 200 graus. Você corta aquelas fatias, né, e aí coloca assim na air fry. E fica bem crocante mesmo, igual torrada, muito bom. Gente, já tomou o solzinho dele aqui da manhã? Né, Gabriel? Nininim? Olha como ficou vermelhinha a bochecha. Que gostoso, mãe. Ai, gente. Olha só, olha o cabelinho dele, como eu falei pra vocês, ó, que é mais que é castanho clarinho. Eita, que sono. Ele tá aqui todo quentinho no colo da avó. Né, bebê? Ó, a mão não para, ó. Ele tem uma força nessa mão, gente. Ele já quer fazer tudo com essa mão dele. Aí a gente deixa de luvinha, né? Porque senão ele arranha o rosto. Eu cortei a unha, mas tudo ele vai no rosto, ó. Ele é branquinho e aí fica com as marcas. Olha essa pele de seda, meu Deus, coisa mais linda. Isso é perfeito, né? Faz tudo perfeito. Olha isso. Gente, olha só como que eu tô esperto. Hoje ele dormiu super bem à noite. Só acordou umas 3 vezes pra mamar. E ele hoje tá bem esperto durante o dia, ó. Desde as 7 da manhã que ele tá acordado, agora já são 9:30. Então é bom que à noite ele dorme mais, né, Gabriel? Aí já mamou agora, mas nada de sono. Deixa ele um pouco acordadinho, né? Que ele vê o dia, aproveita a avó dele. Olha, gente, muito espertinho. Pra 6 dias. Hoje ele tá completando 6 dias. O biguinho tá quase caindo. Né, bebê? Mamãe tá aqui olhando todo mundo. O pai dele tá aqui gravando, né, Santa? É, tá aquele geral, né, Gabriel? Aproveitando o feriado com a família em casa, né, Gabriel? Feriado de Corpus Christi. E ele tá aqui, ó. Minha mãe falando ali no telefone, ele fica só observando tudo. Tem que interagir durante o dia, né? Né, bebê? E eu falo, ele já olha pra mim, gente. É incrível. 6 dias. Olha os cílios dele. E esses cílios? Os cílios é igual ao do Santo. O Santo também tem uns cílios bem grandes. Né, Santo? Puxou alguns detalhes seu, né? É. O pessoal tá falando que ele é uma mistura aí. De nós dois. Comenta aqui abaixo. Quem que vocês acham que ele parece mais? Comigo ou com o Sandro, ó? Gente, ó, então o Sandro pegou ele aqui no colo pra gente comparar quem parece mais. Ó, tá vendo que eu tô falando que é a cara do Sandro? É, eu já a cara do meu pai, gente, eu já. Olha aqui, ó, as costeletinhas que eu falei que o Sandro tem barba. Ele tem barba até aqui embaixo, ó. Isso aqui é tudo pelinho, ó. E barba vai ser barbudo igual o pai dele. Vai, menino. Eu já a cara do meu pai, gente. Só que ele é mais branquinho que o seu, né? O seu é mais cara, moreno. Papai Ixi, branquinho agora... é igual, olha, gente, já, agora chegou a hora do meu mamar de novo. Oh, meu Deus. Eu quero uma. É só tirar do meu colo. Pegou, você não pega, ele só rota no colo do pai. Quero mamar. Aí, agora, quando é negócio de peito, tem que ser com a mãe, né? Não tem jeito. Gente, já coloquei aqui, ó. Agora o bebê tá dormindo. São 10:30 da manhã. Vocês viram, ele ficou acordado das 7:30.
até agora, até 10h30. Aí ele mamou, dormiu aqui. Agora eu vou cuidar um pouco de mim, né? Vou tomar um banho ali, lavar meu cabelo, secar meu cabelo. Eu já tô um pouco melhor hoje, mais inchada. Também tem que cuidar, né, da gente. Tô aqui de pijama, hoje é feriado, vou me arrumar um pouquinho ali, né? Tô aqui, ó, pijama. Meu pé ainda tá bem inchado, gente, olha isso. Eu acho que é normal da cesárea mesmo, né? Tava pesquisando, o pessoal falou que o pé demora a desinchar um pouco. Tô fazendo massagem, minha mãe tá ajudando a fazer drenagem. Mas ainda tá bem inchado meu pé. Meu tornozelo nem existe mais, ó. Tá bem inchadão, mas já tá assim, tá dolorido, né? Eu vejo que é mais inchaço mesmo. E deixa eu mostrar pra vocês, ó, ontem ele recebeu visita e já ganhou presente, gente. Eu não comprei roupinha grande assim pra ele, né? Essa camisetinha, bermudinha. Eu acho que assim com 5 meses já vai estar servindo nele, que ele é bem grande, né? Olha essa, gente, que bonitinha. Bermudinha, camisetinha, ó. Eu não tinha comprado só... Pra não falar que eu não comprei, eu comprei só um moletom grandinho assim, né? Pra usar até depois dos 6 meses. Mas roupinha assim eu ia comprar depois, né? Que ele já tivesse usando tamanho G. Mas ele já tá no G, né? Então ele vai usar muito rápido as roupinhas desse tamanho aqui, ó. Daqui é M. Olha só que fofo. Agora eu vou começar a comprar camisetinhas assim, de manga comprida. Que daqui a pouco ele para de servir nos macacões, né? Que ele já tá com mais de 4 quilos. Tem que começar a comprar roupinha assim um pouco maior. E aí também o meu seio, ele começou da rachadura, gente. Tanto que ele mama. Aí o Sandro comprou essa pomada aqui que a médica me indicou. Olha, é muito boa. Só que tem que passar assim, quando tiver feito a mamada. E depois tem que lavar bem o peito, porque senão ele não pega o peito. Que era de lanolina, e aí fica escorregando. E ele também não gosta. Então depois que eu passo ela e deixo assim uns minutos, né? Uns 20 minutos, aí eu lavo bem pra hidratar a pele. Porque aí ajuda a não ficar criando fissuras, né? No mamilo. Gente, agora o Sandro ficou ali com o neném pra eu almoçar. Tô aqui com o meu prato de pedreiro. Tô comendo bastante, gente. Principalmente salada, né? Porque agora amamentando dá uma fome daquelas. Rafa tá aqui também, ó. Oi. Vamos todo mundo almoçar e o Sandro tá colocando o bebê pra rotar. Aqui é assim, um faz uma coisa, outro faz outra, meio banho, aí a gente vai revisando aqui. Pra conseguir, né, dar conta. Porque eu sozinha não dou conta não, gente. Agora consegui terminar o meu banho, lavei aqui meu cabelo, ó. Dei uma arrumada aqui no cabelo. Que agora a gente vai tirar umas fotos ali com o neném, aqui em casa mesmo, né. E aí eu falei, tava com a cara assim de cansada, passei aqui uma maquiagem rapidinha. Já deu uma melhoradinha aqui, né, pra tirar umas fotos mais bonitinhas com ele. E eu vou postar as fotinhas também lá no meu Instagram. Então, se você não me segue, é @dricamota, tudo junto, tá? Postei foto dele com o Sandro por lá, com o Rafa. E agora também vou tirar foto dele com a minha mãe, que tá aqui em casa, pra aproveitar, né, gente, esse momento de recordação. Porque passa muito rápido, né? Daqui um mês ele já vai estar bem diferente. E aí eu quero ter, né, essa recordação dele recém-nascido. Porque é muito legal, né, ter essas fotinhas pra gente depois ficar relembrando. Gente, ó, minha mãe tá aqui, também arrumou aqui o cabelo, tá toda bonita. Olha o vestido dela, que chique. Aí agora a gente vai... Só tá esperando o Rafael... Meu Deus, já tô confundindo os nomes. Rafael e Gabriel. A gente só tá esperando o Gabriel acordar, né, mãe? Pra tirar as fotinhas com ele aqui. A gente vai fazer aqui mesmo as fotos, ó, nesse cantinho da parede. Pra ter de recordação, né? Gente, tiramos ali umas fotinhas com ele. Aí ele agora tá se olhando, mãe. Eu vou dar banho nele agora. Vem, Gabriel. Oh, meu Deus. Que foi? Quer mamar? Agora eu vou dar um banho nele antes de mamar, né? Pra ele ficar cheirosinho. Vou colocar uma roupinha nova. Roupinha quentinha que tá já esfriando agora à tarde. Hoje ele ficou o dia todo, assim, na parte da manhã acordado. E aí dormiu depois, na hora do almoço, né, que eu mostrei pra vocês. E acordou agora. Eu vou dar o banho dele. Ele já fica descansadinho, né, neném? Oh, mamãe. Pera, eu vou pegar você. Gente, tô aqui escolhendo a roupinha pra dar banho nele, ó.
Tô aqui com ele no meu colo, que ele tava chorando. E vocês acreditam que nem o P tá servindo mais nele? Ele já tá colocando aqui macacão tamanho G. Ó, esse aqui, por exemplo, ele tá... É G. Aí esse daqui é P. Mas eu acho que só vai servir também essa semana, tá vendo? Separei aqui o mijãozinho, a meinha. Agora minha mãe tá preparando ali a água pra ele tomar banho. A gente vai trocar aqui a roupinha dele. Mas perdeu bastante roupinha. Ainda bem que eu comprei, eu acho que só 3 macacão RN. Vocês deram a dica, né? Pra não comprar muita roupa RN. Porque ele perdeu bastante já. Minha mãe tá aqui, ó, já preparando a aguinha pra ele tomar banho. Que ele já ama tomar banho. Vou mostrar pra vocês que tem um jeito que eu faço que ele nem chora. Pronto, meu amor. Vamos tomar banho, mamãe. Só a cabeça. Pra você não ficar com... Pronto. Ele tá nervoso hoje. Ele geralmente não chora pra tomar banho. Tá com fome, né? Ai, que gostoso, o banho. Lavar a cabecinha, né, bebê? Olha, a gente vai colocar a fraldinha, aí ele não chora tanto, né? Ai, assim ele gosta, né, Gabriel? Ele é gostoso, mãe. Pronto, gente, já tomou banho. Agora ele vai mamar, né? Que ele tá aqui já nervoso. Né, mãe? Quando ele fica nervoso. Já tomou banho, vovô. Já tomou ó, banho. Olha só, gente, o macacãozinho. Já tomou tamanho banho. Tamanho certinho, ó. Isso aqui é pé. É um rapazinho lindo da vovó. Olha que coisa gostosa. Coloquei a luvinha aqui, que ele, senão ele fica arranhando o roxinho dele. Agora eu vou dar mamar pra ele. Agora esse banho é um calmante. Agora é tarde. Dorme até umas 9 horas. Tá bom, deixa a mamãe dar mamar. Gente, então, como vocês viram, gravei aqui um pouquinho da nossa rotina pra vocês. Como hoje foi feriado, né, a gente tá todo mundo em casa, eu achei legal compartilhar um pouquinho aí dessa nova rotina. É, eu comentei com vocês, né, o que aconteceu do meu parto, pra quem não viu. Eu tive que fazer uma cesárea de emergência, porque foi diagnosticado diabetes gestacional. E estou me recuperando, né, por isso que eu tô até com a voz assim, que eu tava bem gripada, eu já saí da maternidade com a gripe, gente. Então imagina, espirrando, tossindo, operada, né? Não tá sendo fácil, no começo foi bem difícil os primeiros dias. Agora, no sexto dia que eu comecei a me sentir melhor hoje, inclusive eu lavei o cabelo, né? Já consegui baixar mais. Eu tô até pensando em ir ao médico amanhã pra ver se é normal esse inchaço. Mas eu pesquisei, né? O médico também falou que é de 5 a 10 dias pra sair mesmo esse inchaço do pé, né? Como o meu caso foi diferente, né, eu tava ficando já inchada no finalzinho da gestação mesmo, então eu tive muita retenção de líquido. No vídeo anterior vocês vão perceber, né, que na maternidade eu tava, depois da cesárea, então, eu fiquei muito debilitada mesmo. A minha barriga, ela já tá bem, tá vendo, gente, não tá tão inchada assim, ó. Pra aquela barrigona que eu fiz, né, já tá até bom, assim, o tamanho, vendo, ó, aquelas calcinhas que vem até aqui, aí eu coloquei. Já tá bem melhor o inchaço, né? Mas ainda tô bem inchada. Agora é só ir recuperando aos pouquinhos, né? É um processo lento, eu só tô no sexto dia de recuperação. É que a gente fica querendo que desinche logo o pé. Eu fico agoniada com meu pé desse jeito, gente. Minha mãe também tava super preocupada. Ela fez drenagem aqui em casa, mas não tá adiantando, não. Então, nos próximos vídeos eu vou falando pra vocês, né? Como que vai tá aqui, meu pé, se vai... tá melhorando e como que vai estar sendo a minha recuperação e também a rotina aqui com o bebê, tá bom? Então é isso, vou ficando por aqui com vocês. Não esqueça de deixar o seu joinha aqui abaixo, se inscreva aqui no canal para acompanhar os próximos vídeos, tá bom? Muito obrigada a vocês pelas mensagens aí de carinho, né? Todo mundo dando os parabéns pelo Gabriel. Eu agradeço grandemente aí quem tem acompanhado aqui o canal, que Deus abençoe a vida de vocês. Lá no meu Instagram também recebi muita mensagem de apoio, né? Quando eu fui pra fazer a cirurgia, muita gente mandando mensagem positiva. Então, muito obrigado mesmo por esse carinho que vocês transmitem aqui mesmo, sem a gente se conhecer aqui pela internet. Que Deus abençoe vocês.
Então, um beijão e até o próximo vídeo.